Olá, eu sou a professora Dani Lima e nós vamos falar um pouco sobre os descritores de língua portuguesa para a Prova Brasil. Nós vamos nos preparar para as questões dos testes de linguagem. Estudar os descritores de língua portuguesa contribui ainda mais para aprimorar a capacidade de leitura, interpretação de textos e fixação da mensagem. Fique atento e nos acompanhe para lembrar de tudo na hora de fazer a prova. Bons estudos e ótima prova! Nós vamos agora ver o descritor 6. Descritor 6, identificar o tema de um texto. Descritor 6, identificar o tema de um texto. Então, o que é identificar? É eu conseguir distinguir, detectar, ter a capacidade de reconhecer o quê? O tema. O que é o tema? Você já ouviu falar nessa palavra? Tema é o assunto do texto, né? A matéria. Está falando sobre o quê? O assunto de um texto. Então, esse descritor 6 é identificar o tema de um texto. Descritor 6, identificar o tema de um texto. Distinguir, ter a capacidade de reconhecer o assunto de um texto. A gente tem que ficar muito atento nesse descritor, porque às vezes o tema está bem lá para a gente ver, mas a gente não consegue enxergar, a gente se confunde, porque o tema é o assunto, vamos sempre lembrar disso. Tema, assunto, sobre o que aquele texto está falando. Então, descritor 6, identificar, distinguir, reconhecer o tema, o assunto de um texto. Descritor 6, identificar o tema de um texto, reconhecer o assunto do texto. Eu vou perguntar o que é aquele texto todo lá, quer dizer, não é só as palavras, o tema do texto todo. Como assim? Vamos lá para uma questão. Essa questão aí é do SPAES e ela diz o seguinte: leia o texto abaixo e responda. Mata Atlântica. A floresta densa e úmida que você vê quando vai a muitas de suas praias preferidas é a Mata Atlântica. Quando o Brasil foi descoberto, ela margeava todo o litoral, desde o Nordeste até o Sul do país. Hoje, restam apenas 7% da vegetação. Abrigo de mais de 20 mil espécies de plantas, 261 espécies de mamíferos, 340 de anfíbios, 192 de répteis e 1.020 pássaros. Boa parte dessa espécie só existe na Mata Atlântica. Então, vamos lá. O que que a questão está perguntando? A questão está perguntando qual é o assunto desse texto. Quando a gente vai lá, né, falar, volta no texto, a gente vê que repete sempre um nome aí. Qual é esse nome? Desde o título até o restante do texto. A gente fala, vê o quê? Mata Atlântica, Mata Atlântica, Mata Atlântica. Então, a gente sabe que é sobre a Mata Atlântica. E, mas como que a gente sabe? Que fala, ó, a Mata Atlântica, a floresta, fala de novo, na primeira linha já fala sobre a Mata Atlântica, ela margeava, ela quem? A Mata Atlântica. É, as últimas palavras do texto são a Mata Atlântica. Então, o tema está lá o tempo todo sendo retomado no texto. E as minhas alternativas para essa questão são a constituição da Mata Atlântica, a extensão do litoral brasileiro, o desaparecimento da floresta e o descobrimento do Brasil. Qual é? É claro que a resposta é a letra A, a constituição da Mata Atlântica. Mas vamos ficar atentos a uma questão assim muito importante aí. Por quê? Essas questões sobre tema, elas têm algumas pegadinhas que, se a gente não prestar atenção, a gente vai errar. No texto está falando sobre a extensão aí, cita, fala alguma coisa sobre a extensão do litoral brasileiro? Fala assim, ela margeava todo o litoral, fala sobre o litoral brasileiro, está citado aí. Fala sobre o desaparecimento da floresta, fala hoje, restam apenas 7%. Fala sobre o descobrimento do Brasil, cita sim, quando o Brasil foi descoberto. Essas alternativas, elas estão aparecendo aí nessa questão. Mas elas são o assunto do texto? O assunto do texto, o texto todo está sempre retomando o quê? A Mata Atlântica, a Mata Atlântica, a Mata Atlântica. Então, sempre ficar atento para a gente não confundir uma parte do texto com o tema todo do texto.
Então, esse descritor 6, identificar o tema de um texto. Eu vou tentar reconhecer, distinguir qual é o assunto do texto. Eu vou me perguntar o que que o texto quer dizer. O assunto do texto. Eu tenho que tomar cuidado para eu não me apegar à parte do texto e tomar como tema todo do texto. Vamos para mais uma questão. Essa questão é do CIMAV. Diz assim, leia o texto abaixo. O menino de Brodowski. Desde pequeno, Cândido Portinari, o Candinho, gostava de desenhar. Nasceu em Brodowski, uma pequena cidade no interior de São Paulo. Todos apreciavam muito seus desenhos, seus professores, seus colegas e até o padre da cidade. Ainda não tinha 10 anos quando ajudou a pintar as estrelinhas do teto da igreja. Com 15 anos, pegou o trem e viajou para o Rio de Janeiro para aprender mais sobre pintura e desenho. Aos 26 anos, ganhou o prêmio de viagem da Exposição Geral de Belas Artes e foi para a França. Durante o tempo que passou lá, não parou de pensar no Brasil, na sua cidade, nas histórias de sua infância. Então a gente tem aí um texto falando sobre o Cândido Portinari. E o que está querendo essa questão? E a gente tem até um desenho dele aí na questão. Fala assim, o título, O Menino Brodowski, demonstra que o principal assunto do texto é... Então, nós estamos aí, descritor 6, identificar o assunto, o tema do texto. O que é mesmo que o texto todo quer me dizer? Vamos ver as alternativas. A morte de Cândido Portinari, a biografia de Cândido Portinari, os prêmios recebidos por Cândido Portinari e os quadros pintados por Cândido Portinari. O que eles fizeram nessas alternativas aí? Eles pegaram o nome de Cândido Portinari, que é sobre quem o texto está falando, e colocaram em todas as alternativas. Isso aí já ajuda a gente a ficar meio confuso. Mas nesse descritor, nós estamos procurando falando sobre o quê? Sobre o tema do texto. Então, não é uma informação do texto somente. É o que o texto todo quer dizer. E aí, está falando sobre a morte? Tá falando sobre os prêmios? Tá falando sobre os quadros? Não, o que ele fez? Fez uma biografia. Pegou lá, ó, quando ele nasceu, com 15 anos, aos 26, do tempo que ele passou lá na França. Então, tá fazendo uma biografia. O tema todo do texto O Menino de Brodowski é a biografia de Cândido Portinari. Então, essa é uma questão que a gente tem que perguntar o que é que o texto quer dizer. Porque o descritor 6, identificar o tema de um texto, reconhecer lá o assunto do texto, nós temos que ficar atento a isso, a essas alternativas que muitas vezes vão repetindo informações que estão lá no texto, mas a gente está procurando o quê? A gente está procurando o tema do texto, o assunto do texto. Nós vamos nos perguntar o que é mesmo que esse texto tem a nos dizer? Então, sempre ficar atento quando a gente... isso é um exercício, o descritor 6, identificar um tema de um texto, que a gente pode desenvolver em qualquer texto que a gente for ler. Descritor 6, identificar o tema de um texto. Descritor 6, identificar o tema de um texto. Nós acabamos de ver o descritor 6. O descritor 6 é um descritor que a gente tem sempre que ficar treinando quando a gente for ler e interpretar um texto, para a gente poder conseguir identificar o tema do texto e não confundir com as outras informações que estão no texto que vão lá fazer parte desse tema. Por quê? O descritor 6 é identificar o tema de um texto. É reconhecer o assunto do texto. O que é mesmo que aquele texto todinho quer me dizer. Certo? Então, ficamos por aqui, nos vemos nas próximas aulas e até mais! Olá, eu sou a professora Dani Lima. Nós vamos falar um pouco sobre os descritores de língua portuguesa para a Prova Brasil. Nós vamos nos preparar para as questões dos testes de linguagens. Estudar os descritores de língua portuguesa contribui ainda mais para aprimorar a capacidade de leitura, de interpretação de textos e de fixação de mensagem.
Fique atento e nos acompanhe para lembrar de tudo na hora de fazer a prova. Bons estudos e ótima prova! Descritor 13. Identificar efeitos de ironia ou humor em textos variados. Descritor 13. Identificar efeitos de ironia ou humor em textos variados. O que é identificar? É distinguir, ter a capacidade de reconhecer. Reconhecer o quê? Os efeitos, os resultados, as consequências. Quais consequências? Da ironia ou do humor nos textos. O que é ironia? Ironia é quando a gente diz uma coisa querendo dizer o oposto. Por exemplo, quando alguém fala assim, e aí, tudo bem? Aí você fala, ótimo. Olha minha cara. Eu tô bem? Eu usei a palavra ótimo. Mas eu quis dizer que eu tô ótima? Não, eu quis dizer exatamente o contrário. Eu não tô bem, mas eu usei a palavra ótimo querendo dizer o contrário. Então, ou quando alguém fala assim, e aí, gostou da comida? Uma delícia! A pessoa gostou da comida? Não. Ela usou uma palavra positiva, que traz uma carga positiva, mas querendo dizer completamente o oposto, que não estava bom, não. Então, ironia é esse efeito. Quando eu digo uma coisa, mas o significado é o oposto daquilo que eu estou dizendo. E humor? Humor é algo engraçado, divertido, cômico. Então, a gente vai tentar nesse descritor 13 aí, identificar, ter a capacidade de reconhecer as consequências, os resultados de usar a ironia, que é dizer o oposto do que quer expressar, ou o humor, as coisas divertidas, engraçadas, em textos variados. Então é isso aí que nós vamos trabalhar com esse descritor, descritor 13. Identificar, distinguir, ter a capacidade de reconhecer os efeitos, os resultados, as consequências da ironia, quer dizer, o oposto, quer expressar, ou humor, algo engraçado, divertido, em textos variados, textos diversos, textos múltiplos. Descritor 13, identificar os efeitos de ironia ou humor em textos variados. Então, quando eu for analisar questões, pensando nesse descritor, eu vou olhar para as questões e falar assim, mas qual é a intenção dessa brincadeirinha aqui? Tem uma brincadeirinha aqui, tem uma surpresinha aqui, eu vou perceber que aquilo ali não está à toa, tem uma intenção. E eu vou buscar identificar a intenção naquela brincadeirinha lá. Vamos tentar olhar isso na prática. Nós vamos analisar agora uma questão do SAEGEL. O texto se chama Contando. Vamos ler o texto. A professora tenta ensinar matemática ao Joãozinho. Se eu te der 4 chocolates hoje e mais 3 amanhã, você vai ficar com... E o Joãozinho, contente. Então, a gente tem aí um texto típico do Joãozinho, que a gente sempre sabe que vai ter um final diferente aí do que a gente espera. Então, esse descritor 13, identificar os efeitos de ironia ou humor em textos variados, como que a questão traz isso aí? O que a questão está pedindo? O que nós temos que identificar? A questão diz assim, ó, o humor desse texto está no fato de... Então, nós vamos pesquisar, identificar o que causou humor no texto. Talvez você não tenha achado graça no texto, né? Mas, geralmente, os textos de Joãozinho, eles são feitos para nos divertir. E essas questões vão trabalhar com textos que são feitos com essa intenção de divertir. Então, vamos lá. A questão diz, o humor desse texto está no fato de... Letra A. A professora repetiu uma expressão várias vezes. B. A professora tentar ensinar matemática ao aluno. C. O Joãozinho dá uma resposta diferente da esperada. D. O Joãozinho recebeu chocolates da professora. O que acontece quando tem esses textos assim de Joãozinho? Quando fala assim, tem Joãozinho, você já fala, vai acontecer alguma coisa. O que pode provocar o humor nos textos? A questão do final. Você espera uma coisa e vem outra. Que a resposta aí seria o quê? Com... Ela queria o resultado. Se eu te der 4 e mais 3, vai ficar com 7. Mas ele não fala isso. Ele fala
contente. Então, há uma surpresa no final, hein? Então, nesse descritor, nós vamos perguntar qual é a intenção dessa brincadeirinha, dessa surpresa, dessa mudança aí nesse final, que causa humor. Então, nesse texto aí, o que causa humor é o fato de o Joãozinho dar resposta diferente da esperada. Então, essa é a resposta para essa questão. O humor desse texto está no fato de, letra C, o Joãozinho dar uma resposta diferente da esperada. Então, nesse descritor 13, nós vamos analisar esses textos que são feitos para tentar divertir as pessoas, que tem alguma ironia, que tem um humor. E sempre quando a gente encontrar esses textos lá, nós vamos tentar analisar o que é essa brincadeirinha aqui, qual é a intenção que está por trás dessa brincadeirinha. Vamos ver mais uma questão para a gente visualizar mais ainda esse descritor. Vamos lá. Agora uma questão da SEPR. O texto está lá, Magali e o Cebolinha. Vamos ver o que aconteceu entre os dois. Cebolinha diz assim: não se preocupe, Magali, a gente não vai se perder. E continua falando: eu estou marcando o caminho com pipocas. Mas aí o que acontece? O que que a dona Magali está fazendo? Tem comida? O que que Magali vai fazer? A gente já sabe que a Magali vai comer. Vamos ver o que diz essa questão. A questão pergunta assim: em que consiste o humor na tirinha? Letra A: na forma como Cebolinha e a Magali estavam andando. Letra B: movimento do Cebolinha para marcar o caminho de volta. Letra C: na certeza do Cebolinha de que eles não ficariam perdidos. E letra D: no fato da Magali comer as pipocas que o Cebolinha estava usando para marcar o caminho. Então vamos lá, como que a gente lê esse texto? Primeiro, a gente bate o olho lá na primeira fala do Cebolinha. Ele vai falando que não precisa se preocupar porque eles não vão se perder. Depois, a gente lê a segunda fala dele, que diz que ele está marcando o caminho com pipoca. Então, quando a gente vai nessa sequência aí, a gente pode até esperar algum resultado, mas a gente não sabe o que vai acontecer. Como que a gente vê o resultado? A gente olha agora para a parte não verbal do texto, o desenho da Magali, o quê? Comendo lá as pipocas. Então, não conseguiu marcar nada, porque ela comeu tudo. Então, onde consiste o humor? Qual a resposta para essa questão? Em que consiste o humor da tirinha? A resposta é a letra D: no fato da Magali comer as pipocas que o Cebolinha estava usando para marcar o caminho. Então, o descritor 13, identificar os efeitos de ironia ou humor em textos variados, ele vai tratar com os textos que são feitos para tentar divertir as pessoas, para trazer um certo humor, uma certa brincadeira. E o que que nós vamos nos perguntar? Nós vamos olhar para esses textos e perguntar assim: qual é a intenção dessa brincadeirinha aqui? Então, são esses textos que nós vamos analisar no descritor 13, tentar entender como que foi construído ali, qual o objetivo de ter colocado certas palavras que vão dar um final surpreendente, vão quebrar a nossa expectativa e vão causar um certo humor. Então, ficamos por aqui, nos vemos na próxima aula e até mais! Olá, eu sou a professora Dani Lima e nós vamos falar um pouco sobre os descritores de língua portuguesa para a Prova Brasil. Nós vamos nos preparar para as questões dos testes de linguagens. Estudar os descritores de língua portuguesa contribui ainda mais para aprimorar a capacidade de leitura, interpretação de texto e fixação de mensagem. Fique atento e nos acompanhe para lembrar de tudo na hora de fazer a prova. Bons estudos e ótima prova! Nós vamos falar agora sobre o descritor 15. Descritor 15: reconhecer diferentes formas de tratar uma informação na comparação de textos que tratam do mesmo tema em função das condições em que ele foi produzido e daquelas em que será recebido. Temos que repetir, porque ele é grande, mas vocês vão ver que é tranquilo. Vamos lá. Descritor 15: reconhecer diferentes formas de tratar uma informação
na comparação de textos que tratam do mesmo tema em função das condições em que ele foi produzido e daquelas em que será recebido. Vamos por passos que nós vamos conseguir. Então, reconhecer. O que é reconhecer? É identificar, é distinguir, é diferenciar, discernir. Então, reconhecer é quando eu bati o olho, eu consegui diferenciar lá. O que eu vou ter que diferenciar? As diferentes formas de tratar com informação, de lidar com informação. Por quê? Porque um texto, ele trata como informação de um jeito, outro texto, às vezes, trata com a mesma informação de outro jeito. Então, nós vamos ter que fazer a diferenciação entre os dois aí, como que eles estão tratando da informação. E nós vamos, além disso, comparar. O que é comparar? Ação de analisar o que se difere ou se assemelha de texto. Então, o que é comparar? É você ver se isso aqui é igual, isso aqui é diferente. Então, está fazendo uma comparação para ver o que, tem de igual, o que, tem de diferente. E o que, vai comparar o quê? Os textos que tratam do mesmo tema. O que, é tema? Um assunto, matéria. Em função, em razão das condições, das situações, das circunstâncias em que esse texto foi produzido e daquelas será recebido. Então, clareando, mas ainda vamos clarear mais. Então, descritor 15. Reconhecer as diferentes formas de tratar uma informação na comparação de textos que tratam do mesmo tema em função das condições em que ele foi produzido e daquelas será recebido. Como assim? Descritor 15. Reconhecer, diferenciar lá, saber identificar as diferentes formas de tratar com informação, como que os textos estão lidando com uma informação, na comparação, analisando o que, eles têm de diferente ou de igual, os textos que tratam do mesmo assunto, da mesma matéria, mas essa comparação em função de quê? Das condições, da situação, da circunstância em que ele foi produzido e daquelas em que será recebido. Nós vamos nos perguntar, na verdade, o quê? Nós vamos perguntar em que esses textos são semelhantes ou são diferentes. Porque, apesar de muitas vezes tratar de uma mesma informação, eles tratam da informação de forma diferente. Por quê? Porque, às vezes, eles foram produzidos em contextos diferentes. Eles se destinam a pessoas diferentes. Então, às vezes, a informação é a mesma, mas a forma de produção, a forma de lidar com aquela informação é diferente. Então, por isso que às vezes vai ter que reconhecer o que está de diferente, o que está de igual. Então, nós vamos, nesse descritor, nós vamos nos perguntar em que esses textos são semelhantes ou diferentes. Para ficar mais claro, vamos a uma questão da Prova Brasil. Nós temos aí dois textos. O primeiro, convite 1, e o segundo, convite 2. Vamos ler o texto convite 1. Vem a festa do meu aniversário, dia 11/5/98. Horário, 20 horas. Local, Rua Vitório Massola, 15. Conto com sua presença, Cristiana. Temos um texto, temos a imagem de um bolo, tudo em azul, né? Só o prato lá e as letras que estão em branco. Então, esse é o primeiro texto, convite. Vamos para o segundo texto, convite 2. Convite 2. Silvio Ortop convida para a festa de casamento da Fada Fofa. Data, próximo sábado. Hora, 18 horas. Local, faz de conta. Traje, jeans com chapéu e luvas brancas. Perucas cheias de cachos de imaginação serão aplaudidas. Faça pipi antes de sair de casa, tá? Aí a gente tem um papel mais... um papel parecendo um papel timbrado, todo... desenhado, decorado, né? E uma letra mais, a letra toda em letra maiúscula, caixa alta que a gente chama, né? E aí a gente vai ver a diferença. Olha, os dois textos, ele, qual é o título dos dois? Convite. Um chama um e o chama dois. Então, nós estamos, qual é esse descritor mesmo? Descritor 15. Reconhecer as diferentes formas de tratar uma informação na comparação de textos que tratam de um mesmo tema em função das condições em que ele foi produzido e daquelas que será recebido. Nós vamos nos perguntar em que esses textos são semelhantes ou diferentes. Então, nós temos aí, ó, um texto com o mesmo título e com a mesma finalidade. Mas
eles têm coisas que são diferentes e são iguais. Vamos ver o que a questão quer saber. A questão pergunta: ao compararmos os dois convites, notamos que são diferentes por quê? A. Os dois pertencem ao mundo real. B. Os dois pertencem ao mundo imaginário. C. Apenas o primeiro convite pertence ao mundo real. D. Os dois têm as mesmas informações para os convidados. Então, a gente percebe que são iguais na estrutura, são convites. Mas, olha lá, a gente percebe que quem está convidando a primeira Cristiana, venha para o meu aniversário. O outro é o casamento. E quem vai casar? A fada fofa. Então, uma fada, um casamento de uma fada pode ser realidade. E o primeiro convite 1, a gente tem um local real. No segundo, fala o quê? Vai ser aonde? Local faz de conta. Então, a letra A, ela está errada, porque os dois não são do mundo real. O convite 1 é, sim, do mundo real, mas o convite 2 não é, é da imaginação, do faz de conta. E a letra B também está errada, porque os dois não são do mundo imaginário. O convite 1, ele é do mundo real. Apenas o primeiro convite pertence ao mundo real? Sim, apenas o primeiro convite. Essa é a resposta. E por que que a letra D está errada? Porque fala que os dois têm as mesmas informações para os convidados. Não, são convites que têm informações completamente diferentes, né? O primeiro que um é de casamento, de uma fada. O outro é de um aniversário. Então, os locais, o horário, a forma de escrever é completamente diferente. Então, a gente está percebendo o quê? Que nós temos textos que estão tratando de um mesmo tema, tem uma mesma informação, que é um convite, mas eles estão lidando com essa informação de maneira diferente. Então, nós vamos, com esse descritor 15, perguntar: o que esses textos têm de semelhantes ou diferentes? É comparar esses textos. Eles tratam da informação, da mesma informação, mas tratam de forma diferente. Então, nessa questão aí, a resposta é a letra C. Ao compararmos os dois convites, notamos que são diferentes porque apenas o primeiro convite pertence ao mundo real. Então, parece assim, um descritor bem grande, né? Reconhecer as diferentes formas de tratar uma informação na comparação de textos que tratam do mesmo tema em função das condições em que ele foi produzido e daquela que será recebido, descritor 15, parece grande. Mas quando a gente vai fazer a atividade, você vê que não é tão complicado. Vamos treinar de novo, olha aí, ó. Outro texto da SEPR fala assim, temos dois textos. O primeiro texto diz: texto 1, manual de etiqueta sustentável. 50 dicas para enfrentar o aquecimento global e outros desafios da atualidade. Passe adiante esse manual. Discutam com os amigos, vizinhos, o pessoal do prédio. Disseminar as práticas aqui sugeridas é uma atitude sustentável. Depois de lido e discutido, recicle a revista ou faça origamis, calço de mesa. Aproveite o embalo para ajudar uma ONG. Melhor, invente sua própria ONG e cobre ações de seus representantes. O futuro a gente faz agora. Então é um texto do Planeta Sustentável. Agora o texto 2. Nossas ideias comprometidas com o bem comum são como sementes. Se aguardamos, nunca darão frutos. Se as distribuímos, estamos possibilitando que outros as plantem e colham os frutos de um novo mundo melhor e possível. Beatriz Dornelas. Então, a gente tem dois textos aí. Vamos ver o que a questão está querendo sobre esses dois textos. Os textos lidos tratam do mesmo assunto. Sobre o que eles falam? Então, essa questão aí está comparando dois textos que trazem informação, mas o que está perguntando é a diferença? Não, está perguntando o que eles são semelhantes. Essa questão é uma questão que eu vou me perguntar. Em que esses textos são semelhantes? Então, vamos lá para as alternativas para a gente ver. Letra A, a necessidade de plantar árvores. Letra B, a valorização da conversa entre os amigos. Letra C, os cuidados que devemos ter ao plantar e colher. E D, a importância de partilhar ideias e práticas visando o bem comum. Então, letra A. Está falando de plantar árvore? Não. No segundo texto faz aí uma comparação de plantar semente, como as nossas ideias, de
que as nossas ideias podem dar frutos, mas não é disso que tratam os dois textos. A valorização da conversa entre amigos, apesar de falar que a gente tem que passar adiante essas ideias, não é esse o que está falando, que os dois não estão falando isso. Os cuidados que devemos ter ao plantar e colher, novamente, não é isso que o texto está falando. Por mais que o texto 2 faça uma comparação de colher os frutos, um novo mundo melhor, né? Fala para a gente poder, o outro fala para reciclar, não é sobre isso que está falando o texto. Agora a letra D. A importância de partilhar ideias e práticas visando o bem comum. É exatamente. Todos os dois textos, o que, que eles têm semelhantes? A proposta dos dois é levar as outras pessoas a estarem influenciando os outros com ações positivas. Um está falando para disseminar as práticas que são sugeridas lá nas 50 dicas, e o outro está falando que as nossas boas ideias a gente tem que espalhar, porque se a gente espalhar, outras pessoas podem crescer, pode ter frutos dessas ideias. Então, o que que esses dois textos semelhantes? Qual a resposta para essa questão? A questão pergunta, os dois textos lidos tratam do mesmo assunto. Sobre o que eles falam? É a letra D, a importância de partilhar ideias e práticas visando o bem comum. Então, viu o que que é esse descritor 15? Descritor 15, reconhecer as diferentes formas de tratar uma informação na comparação de textos que tratam do mesmo tema em função das condições em que ele foi produzido e daqueles que será recebido. Esse descritor, por que que ele é importante? Porque, apesar dele ser grandão, a gente tem que entender que quando tem uma questão que tem mais de um texto, aqueles textos estão ali, não é por acaso. Eu preciso... Quando tem uma questão com mais de um texto e um texto verbal, não verbal, eu preciso olhar para aqueles textos ali e entender que a questão vai me perguntar sobre o que tem de igual ou o que tem de diferente naquele texto. E eu preciso saber fazer essa comparação aí entre os dois. Entendeu? Então, esse descritor é isso. Nós vamos treinar sempre, entender a relação de um texto com outro. Peraí, esse aqui tem. Isso aqui, eles são diferentes nisso. Eles são iguais nisso. Então, sempre voltar lá na questão, entender se ela está pedindo o que, que é igual ou semelhante, voltar no texto e conferir. Entendeu? Então, espero que tenha ficado claro para você o descritor 15. Por enquanto, ficamos por aqui. Nos vemos na próxima aula e até mais! Olá, alunos da Rede Municipal de Ensino de Montes Claros, em especial aos alunos que estão no quinto ano do Ensino Fundamental. Eu sou Fernanda Rodrigues, professora na Rede Municipal, e estarei trabalhando com vocês os descritores do SAEB. Dessa forma, vocês terão mais este recurso para estudar em casa, acessando o site e assistindo às nossas aulas. Descritores do SAEB. Vocês sabem o que é o SAEB? É o Sistema de Avaliação da Educação Básica. Mas como é o SAEB? Como é que ele funciona? Bom, crianças, por meio de testes e questionários que são aplicados a cada 2 anos na rede pública. E não sei se vocês sabiam, mas nós também temos uma amostra da rede privada, um número menor de estudantes da rede privada que também realizam esta avaliação. O SAEB, então, ele reflete os níveis de aprendizagem que são demonstrados pelos estudantes avaliados, isto mesmo, por vocês que realizam esta avaliação. E com isso, ele irá explicar os resultados a partir de uma série de informações contextuais. Por isso, é muito importante retomar os conteúdos, estarem sempre estudando, porque vocês serão
os nossos resultados. Agora, nós vamos conhecer os descritores. E eu estarei trabalhando com vocês somente os descritores da disciplina de matemática. E agora, o nosso descritor 4. Identificar quadriláteros observando as posições relativas entre seus lados, paralelos, concorrentes e perpendiculares. Gente, vamos retomar aqui um pouquinho. Identificar quadriláteros, o que seria isso? Nós sabemos que todas as figuras que possuem quatro lados, elas estão em um mesmo grupo, que é o grupo dos quadriláteros. Vamos retomar aqui as figuras planas. Triângulo possui quatro lados? Não, ele possui três lados, por isso ele não é um quadrilátero. Mas o retângulo, observem o retângulo. O retângulo, sim, possui quatro lados. Então, ele está neste grupo de figuras que são consideradas quadriláteros. O mesmo vai acontecer com o quadrado. Todo quadrado possui quatro lados. Assim, eu posso afirmar que retângulo é um quadrilátero, quadrado é um quadrilátero, losango, observem o losango. O losango também possui quatro lados, o que o torna uma figura chamada de quadrilátero. Então, quando a gente vai resolver as questões, a gente tem que entender o que essas nomenclaturas estão dizendo. O que são quadriláteros? Figuras que possuem quatro lados. Viu só que ao contar a quantidade de lados, a gente já tira aí o triângulo deste grupo, porque ele possui três lados. Para além disso, nós ainda temos essa questão dessa posição aí dos seus lados. Se eles são paralelos, se eles são concorrentes ou se eles são perpendiculares. Acompanhe na explicação o que quer dizer cada um desses lados, observando as figuras que irão aparecer. Vamos lá? O que são lados paralelos? Para ser considerado paralelo, elas precisam ter segmentos de retas paralelos. Observem nesta imagem. Essas retas paralelas, por sua vez, são aquelas que jamais se encontram. Quando eu pego nesta imagem, eu posso continuar o meu segmento de reta que estes lados jamais irão se encontrar. Por isso, nesta figura, nós temos aí lados paralelos, porque esse segmento de reta, eles nunca se encontram. Agora, vamos ver o que são lados concorrentes. Observem que aqui nós já temos um outro exemplo. O que são lados concorrentes? Duas retas, elas serão concorrentes quando têm um único ponto em comum. Observem na figura. Quando as duas retas, elas se encontram, ao contrário dos lados paralelos, que elas não se encontram, os lados concorrentes, em algum ponto, eles irão se encontrar. Só que eles irão formar quatro ângulos. Então, duas retas concorrentes podem também ser o quê? Perpendiculares. Só que, neste caso, os ângulos formados entre elas são de 90 graus. Esta é a diferença. Vamos, então, para o nosso primeiro exemplo, uma questão que também caiu na prova Brasil. Vocês sabiam que o SAEB hoje é o que chamávamos de Prova Brasil anteriormente? Sim, antes nós tínhamos Prova Brasil e hoje ela recebe o nome de SAEB. Chegando a uma cidade, Fabiano visitou a igreja local. De lá, ele se dirigiu à pracinha, visitando em seguida o museu e o teatro.
retornando finalmente para a igreja. Gente, nós estamos tendo aqui um trajeto. Olha só o percurso que ele realizou. Ao fazer o mapa do seu percurso, Fabiano descobriu que formava um quadrilátero com dois lados paralelos e quatro ângulos diferentes. Antes de mostrar o trajeto para vocês, quero relembrá-los. O que é um quadrilátero? Uma figura que possui quatro lados. Então, vocês vão observar que esse trajeto dele tem um formato de um quadrilátero. E mais, além disso, esse quadrilátero vai possuir dois lados paralelos. E o que são lados paralelos? Quando a gente tem uma figura plana, que a gente vai traçar o segmento de reta, a gente pode continuar desenhando esse segmento de reta, que em momento algum esses pontos irão se encontrar. Então, vamos ver o trajeto aqui. Olha só, ele mostra aí todos os pontos de referência em que ele passou e ele fez aí o seu trajeto. Uma imagem que lembra uma figura que possui, que é considerada um quadrilátero? Sim, porque possui quatro lados. E que figura seriam essa? Olha só, nós temos aqui o nome desta figura, que é chamada de trapézio. E este trapézio, ele possui quatro lados. E por que que eles são paralelos? Porque se a gente continua com segmentos de reta, esses lados, eles não irão se encontrar. Então, pergunta, o quadrilátero que representa o percurso de Fabiano é um? Observem novamente o desenho. Ele estava na igreja, direcionou até a pracinha, acabou de chegar no museu, chegando ao museu, direcionou ao teatro e retornou para a igreja, formando, neste caso, um quadrado? Não, né, crianças? Quadrado, ele tem os quatro lados iguais. Formou um losango? Também não, até porque os lados do losango, eles não são paralelos. E o enunciado disse que eles tinham lados paralelos. Formou um trapézio? Resposta correta. Letra C. Nós temos aí a imagem de um trapézio. Letra D. Formou um retângulo? Não mesmo. O retângulo, ele apresenta os lados opostos iguais. O contrário aí do trapézio. Vamos agora para mais um exemplo, que é o exemplo de número 2, ainda trabalhando o descritor 4. Quais desses quadriláteros possuem lados paralelos? Bom, para ser um quadrilátero, tem que ter quatro lados. Para estes lados serem paralelos, mesmo eu continuando o segmento de reta, estes lados, eles não irão se encontrar. Então, nós vamos fazer agora o seguinte. Observem a imagem 1, 2, 3 e 4. Nós vamos dar continuidade ao segmento de reta em cada uma dessas imagens. E vocês vão ver que elas irão se encontrar em um determinado momento. Figura 1. Observem que, continuando o segmento de reta, esses segmentos se encontram formando um ponto. Então, a figura 1, ela não possui lados paralelos, está eliminada. Figura 2, posso continuar este segmento de reta, que estes pontos não irão se encontrar. Portanto, a figura 2 possui lados paralelos. Figura 3, se a gente continuar este segmento de reta, esses pontos irão se encontrar, o que não deixa esta figura 3 ter os lados paralelos. E na figura 4, mesmo continuando com o segmento de reta, esses lados não se encontram formando um ponto. Por isto, a resposta correta é a letra B, figura 2 e figura 4. Encerramos aqui dois exemplos
trabalhando com questões que abordam o descritor 4, que veio identificar quadriláteros observando as posições relativas entre seus lados, que são paralelos, concorrentes ou perpendiculares. Lembrando que esqueceu que são lados paralelos, concorrentes, perpendiculares? Volta no início do vídeo que lá tem a definição para você. Esqueceu que são quadriláteros? Volta o vídeo também que tem a definição para que você possa lembrar. Até o nosso próximo encontro. Tchau, tchau! Olá, alunos da Rede Municipal de Ensino de Montes Claros, em especial aos alunos que estão no quinto ano do Ensino Fundamental. Eu sou Fernanda Rodrigues, professora na Rede Municipal, e estarei trabalhando com vocês os descritores do SAEB. Dessa forma, vocês terão mais este recurso para estudar em casa, acessando o site e assistindo às nossas aulas. Mas vamos retomar um pouquinho o que eu disse anteriormente para vocês. Descritores do SAEB. Vocês sabem o que é o SAEB? É o Sistema de Avaliação da Educação Básica. Mas como é o SAEB? Como é que ele funciona? Bom, crianças, por meio de testes e questionários que são aplicados a cada 2 anos na rede pública. E não sei se vocês sabiam, mas nós também temos uma amostra da rede privada, um número menor de estudantes da rede privada que também realizam esta avaliação. O SAEB, então, ele reflete os níveis de aprendizagem que são demonstrados pelos estudantes avaliados. Isto mesmo, por vocês que realizam esta avaliação. E com isso, ele irá explicar os resultados a partir de uma série de informações contextuais. Por isso, é muito importante retomar os conteúdos, estarem sempre estudando, porque vocês serão os nossos resultados. Agora, nós vamos conhecer os descritores. E eu estarei trabalhando com vocês somente os descritores da disciplina de matemática. Vamos agora iniciar a nossa aula abordando o descritor 3, que tem como objetivo identificar propriedades comuns e diferenças entre figuras bidimensionais, pelo número de lados e pelo tipo de ângulos. Crianças, à medida que vocês vão mudando o ano de escolaridade, vão aprendendo novos conteúdos e novas nomenclaturas. Quando falamos de figuras bidimensionais, estamos nos referindo a quê? As figuras planas que vocês já estudaram. É o caso do triângulo, é o caso do quadrado, do retângulo. Isso são exemplos de figuras bidimensionais, onde nós contamos o quê? A quantidade de lados. Um triângulo possui quantos lados? 3. É este contorno. Então, isto é um exemplo de uma figura bidimensional, onde a gente consegue encontrar também o seu número de lados. Descritor 3. Identificar propriedades comuns e diferenças entre figuras bidimensionais, pelo número de lados, pelos tipos de ângulos. Exemplo número 1. Uma casa acaba de ser construída e o vidraceiro foi chamado para colocar vidros em 4 janelas de modo igual ao desenho abaixo. Os vidros terão cores diferentes, como mostra a figura. Precisamos prestar muita atenção no enunciado, porque o vidraceiro irá colocar vidros
em quatro janelas como esta. Embora o desenho só mostre para a gente a imagem de uma janela, nós não podemos nos esquecer da informação, que serão vidros para quatro janelas. Então, nós teremos que ter quatro vezes a mais a quantidade de vidros. Observem os modelos de cada vidro e suas respectivas cores. Nós temos este formato de vidro que será na cor azul. O segundo vidro será na cor amarela e terá este formato. O outro formato de vidro que será transparente. Primeiro, vocês precisam identificar a quantidade de vidro de acordo com o seu modelo e a sua cor. Observem que no formato para o vidro de cor azul, nós teremos dois em cada janela. Vou colorir aqui para facilitar para vocês. O mesmo você pode fazer na hora de realizar a sua prova. Desenhe na prova, pode colorir se for necessário para facilitar a sua visualização. Então, nós temos aqui nesta janela dois vidros na cor azul. Na cor amarela, nós também temos dois modelos. Então, mais duas cores aí no formato amarelo. Para a cor transparente, nós teremos, vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 vidros transparentes. Observem a pergunta. O número de vidros de cada cor que o vidraceiro deverá recortar para colocar nas quatro janelas é... Identificamos a quantidade de cada um e agora nós precisamos multiplicar cada quantidade por 4, que é o número de janelas no total. Encontramos 2 na cor azul vezes 4, 4 vezes 2, nós vamos encontrar o total de 8. Na cor amarela, nós encontramos dois modelos de vidro. 2 vezes 4 é igual a 8. 8 vidros na cor amarela. E por último, nós temos a cor transparente, que foi a quantidade de 24 vidros. 24 vezes 4 é igual a 96. Resposta correta, letra B. 8 azuis, 8 amarelos e 96 transparentes. E como vocês viram, é só realizar o registro das multiplicações que você vai chegar ao resultado correto. Exemplo 2. Carla comprou 3 sólidos geométricos para a aula de geometria. Já falei para vocês. Sólidos geométricos são figuras espaciais que ocupam lugar no espaço. São diferentes de figuras planas. As figuras planas apresentam somente uma face. Os sólidos geométricos vão apresentar mais de uma face porque elas ocupam lugar no espaço. Aqui nós temos 3 exemplos de sólidos geométricos. Vocês podem observar que nós temos aí o primeiro modelo, que trata-se de uma pirâmide. O segundo modelo, um prisma. E o terceiro, também uma pirâmide. Como nós vamos identificar e diferenciar os tipos de pirâmides de um determinado prisma? Primeiro, todas as pirâmides, elas vão ter suas faces no formato de triângulos, certo? O que vai diferenciar uma pirâmide de um prisma? A pirâmide vai apresentar somente uma base.
E cada base vai ter um formato diferente. E é o formato da base da pirâmide que a gente consegue dar nomes para elas. Se a gente vira esta pirâmide aqui, a gente percebe que nós temos em sua base o formato de uma figura plana, que é conhecida como um hexágono. Uma figura que possui 6 lados. Então, para dar nome à pirâmide, a gente precisa olhar a sua base. As pirâmides vão ter todas uma base e suas faces são no formato de triângulos. Qual é a diferença do prisma, professora Fernanda? O prisma, eles vão ter o quê? Duas bases. Vai ter a parte de baixo e vai ter a parte de cima, diferente das pirâmides. Então, agora nós vamos identificar o nome das mesmas. Opção A, pirâmide de base pentagonal. Para a primeira figura ser uma pirâmide de base pentagonal, a sua base teria que ter o quê? 5 lados. Um pentágono, gente, eles possuem 5 lados. Então, a primeira opção a gente já vê que está errada. Letra B, pirâmide hexagonal. Será que essa pirâmide, a sua base, possui um hexágono? Vamos contar a quantidade de lados? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Esta pirâmide possui em sua base uma figura hexagonal, que é aquela que possui 6 lados. O nome está correto. Segunda opção, prisma triangular. Será que esse prisma ele é triangular? A mesma coisa vai acontecer com o prisma. A gente vai dar nome aos prismas de acordo com o formato da sua base. Observem que este prisma possui duas bases e elas têm o formato de um triângulo. Por isso que ele é chamado de prisma de base triangular. Temos agora a terceira opção, pirâmide pentagonal. Vamos lá? Aqui nós temos, de fato, uma pirâmide pentagonal, porque a sua base, a parte de baixo, tem o formato de um pentágono. O que é um pentágono? Uma figura que possui 5 lados. 1, 2, 3, 4, 5. Toda questão, crianças, que vier cobrando a nomenclatura dos sólidos geométricos, prestem atenção quando se tratar de pirâmides e prismas no formato de suas bases, que vai facilitar para vocês. E não esqueçam, toda pirâmide possui somente uma base, o que diferencia de um prisma, que todos vão possuir duas bases. Bom, encerramos aqui mais um exemplo de questão para o SAEB, trabalhando o descritor 3, que tem como objetivo identificar propriedades comuns e diferenças entre figuras bidimensionais pelo número de lados e pelos tipos de ângulos. O que são figuras bidimensionais? São figuras planas, professora. Muito bem, não esqueceram. Até a próxima. Tchau, tchau.